O primeiro-ministro de Portugal, António Costa, renunciou hoje após ser alvo de uma investigação que apura corrupção e favorecimento de empresas. Novas eleições serão convocadas ainda sem data marcada. Ao anunciar a renúncia, o primeiro-ministro disse ter se reunido antes com o presidente Marcelo Rebelo de Souza, que também vem sendo investigado em outros processos por suspeita de conduta ilegal. António Costa descartou a hipótese de voltar a se candidatar. Não me vou recandidatar ao cargo de primeiro-ministro. Isso fica muito claro. É evidente que esta é uma etapa da vida que se encerrou, além de mais, porque, como nós todos sabemos, os processos de crime são tendencialmente, raramente são rápidos e, portanto, não ficaria certamente a aguardar a conclusão do processo de crime para tirar outra ilação. Aquilo, no julgamento que mais me importa, que é o da minha consciência, estou totalmente tranquilo e não tenho a menor das dúvidas que não me pesa na consciência nenhum ato ilícito. O primeiro-ministro é alvo de investigação por suposta participação num esquema de favorecimento de empresas envolvidas na exploração de lítio e de hidrogênio verde. Nesta terça-feira, a polícia portuguesa realizou buscas na residência oficial do chefe de governo e em dois ministérios. António Costa cumpriu o terceiro mandato e estava no cargo há 8 anos.